Olá, vou tentar apresentar aqui para vocês um pouquinho do PROC V da maneira mais simples possível, tá bom? É, eu tenho essa planilhinha aqui, ó, que tem o nome do funcionário e a cidade do funcionário. Eu preciso trazer aqui o nome do estado e a região, tá bom? É, como que eu vou fazer? Eu tenho uma tabela aqui embaixo de cidades. Tá? Nessa tabela de cidade eu não tenho o nome do estado. Aqui eu tenho só a sigla do estado, a UF, né? e eu tenho o nome do estado aqui na tabela de UF. Então, primeiramente, aqui na tabela de cidades eu vou trazer o nome do estado, tá bom? É, como que eu vou utilizar aqui o PROC V? É igual a PROC V, abre parênteses, o valor que eu quero procurar, que aqui no caso é a sigla da UF, tá bom? Ponto e vírgula. A matriz que eu quero procurar. Sempre você vai marcar a coluna onde está a referência. Minha referência é a sigla e eu quero trazer o nome do estado, certo? É, eu não costumo marcar somente o intervalo da tabela para evitar erros. Tá? E, às vezes o pessoal marca, coloca lá o, o F4 para travar, né, a célula. Só que se eu acrescentar mais dados na tabela, precisar acrescentar, não vai pegar automático. O que, que eu faço? Eu gosto de selecionar a coluna inteira, tá? Então, seleciono a coluna inteira. É, a primeira coluna é a coluna onde eu quero procurar e vou até a coluna onde eu quero trazer o dado. Então, daqui, ó, coluna 1, coluna 2, tá? Aqui, ó, ao, ao lado lá aparece, ó. Coluna 1C, coluna 2C, tá? Esse 2 é de onde eu vou levar a informação. Então, é, aqui eu marquei o intervalo, né? Ponto e vírgula, vou colocar 2, né? Que eu vou procurar na coluna C, mas eu quero que traga o que tiver na D. Então, a D é, é duas colunas, tá? Ponto e vírgula, zero. O zero é para trazer a correspondência igual, tá? Se você não colocar o zero, ele vai trazer o que ele encontrar aproximadamente. Beleza? Fechou parênteses, beleza, Estamos lá, ó. É O nome do estado, Rondônia, deu dois cliques, vai para a célula toda. É, vem aqui no filtro, dá uma verificada se não tem nenhum erro, pode ter acontecido algum erro na sua planilha, tá? Então, esse filtro aqui, ele vai te ajudar a, a verificar se teve algum erro no seu PROC V. beleza? Agora, a nossa planilha está completa, tá? Temos aqui o município, é, temos é, a sigla da UF, a região e o nome do estado, beleza? É, aqui na base, a gente precisa trazer o nome do estado. Então, agora a gente vai procurar igual, PROC V, é, eu quero procurar a cidade, né? Então, eu vou marcar aqui a coluna E3, onde está o dado que eu quero procurar, ponto e vírgula. É a tabela de onde eu quero trazer as informações. Então agora eu começo na cidade. Então a, a, a minha referência é a cidade, marcou, né? E vem aqui, eu quero trazer o nome do estado. Então ó, coluna 1, 2, 3, 4, 5, 6. O estado tá na coluna 6, né? Então ponto e vírgula 6 ponto e vírgula 0 para trazer correto, né? Fecha o parênteses, dá um enter, estamos lá. Nome do estado, dessa cidade Alta Floresta é Rondônia, aqui da Badia de Goiás de Goiás, Açailândia, Maranhão, beleza, e a região? Mesma coisa, vamos lá, igual a Proc V, a cidade. É, vamos aqui, vamos marcar o intervalo, né, que é da cidade e vamos trazer a coluna 2, ó. Cidade, coluna 2, né, tá a região ponto e vírgula onde tá a região que eu quero buscar, quero buscar na coluna 2, né, que eu marquei ali, que eu mostrei para vocês, ponto e vírgula zero, fechou parênteses. Dá um enterzão aí, ó. Região. Beleza. Sempre como terminar de fazer a sua seu PROCV, dá uma, uma pesquisada. Vamos pegar aqui uma cidade aleatória. Vamos pegar aqui Uberlândia. Vamos ver se está trazendo certo. Uberlândia, nome do estado de Minas Gerais, região sudeste. Vamos ver se está trazendo certo. Vem aqui. Vamos procurar aqui no município, a cidade de Uberlândia, aqui pelo filtro. Uberlândia, região sudeste, estados de Minas Gerais. Beleza, que é o nosso PROCV está correto. Se ficou alguma dúvida, tá? Deixe aí nos comentários a sua dúvida. E se te quiser aprender uma outra coisa de Excel, deixei aí também nos comentários aí que eu tento fazer mais um vídeo, tá bom? Aquele abraço! Fui!